Olá pessoal, bem-vindos a mais um Home Report, Flash, onde vamos mostrar-vos como estava o ambiente no concerto dos Critical Hazard com os Reverend Tales no passado dia 19. O nosso fotógrafo Hugo Andrade esteve lá e também registou umas imagens para ficar para a posteridade, aquilo que vamos mostrar-vos já de seguida. Mas antes de avançarmos, já sabem que eu vou pedir a quem ainda não o fez, subscreva o nosso canal, sigam-nos nas redes sociais, links em baixo, assim como também os links para o Patreon, PayPal, cafezinho. Muito obrigado a todos os patronos que continuam a apoiar-nos todos, a todos os momentos. Vamos então avançar para um cheirinho daquilo que foi o concerto dos Critical Hazard com os Reverend Tales no Hollywood Spot Estrelas do Feijão. We'll be right back.
E foi assim, pessoal, foi assim como puderam, como eu tinha dito, foi era apenas um cheirinho daquilo que foi o concerto destas duas grandes bandas, mas já deu para ficar com uma boa ideia do que perderam caso não tenham estado lá. Agradecimentos aos Critical Hazard por nos permitirem fazer este mini report flash e agradecimentos também, obviamente, ao Hugo Andrade por nos ter feito esta reportagem. Já sabem que temos aí muita coisa na berra, muita coisa pronta para estourar. Só pedimos que estejam presentes, que nos acompanham e, obviamente, mantenham-se metal.